aconteceu no dia 27 de junho, no distrito de Alegre, na Bahia, o aniversário de um grande parceiro do Instituto Ressoar, o Dori Edson Pereira, ou melhor, Dorinho. Comemorando os seus 50 anos, aproveitou para lançar o Hospital Aguinaldo Pereira, em Vitória da Conquista. Eu sou nascido aqui no Alegre, fui morar em Ribeirão Preto com 14 anos, e lá com o decorrer do tempo, comecei, meus pais já faziam um trabalho, né, mediante as condições dele aqui na Bahia, e eu morando lá, já tinha meu trabalho, e comecei a trazer brinquedos, cesta básica, aí eu vi que eu podia fazer muito mais. E aí convidei um amigo médico para que pudesse fazer um atendimento aqui. A início era só de óculos e depois tinha algumas pessoas que precisavam de fazer cirurgias, que não enxergavam. E ele veio e falou, Dorinho, é possível? Eu falei, é. Então nós juntamos lá e tudo começou aí. Eu vi que devolver uma visão, não tem dinheiro, e isso me fez muito feliz. Estamos aí abrindo um hospital em Vitória da Conquista, que vai atender muita gente na região. Esse projeto aí deve beneficiar aí mais de 30 municípios. E o mais interessante é que vai ser 100% SUS. É uma coisa que era social, era uma coisa pontual. Nós fizemos aí em várias cidades, né, em vários pontos diferentes no estado da Bahia, fizemos em outros estados também, mas a gente queria algo fixo, que pudesse atender muita gente que nos procura. E nós estamos juntando aí o meu aniversário, o lançamento desse hospital Aguinaldo Pereira, né, que é meu irmão falecido, uma pessoa que me ajudou bastante, é o que a gente, é o mais velho da família, a gente espelha bastante nele, meus pais também. E a gente só tem a agradecer, né, aquelas pessoas que estão com nós, que acreditou, e muita gente está sendo beneficiada. Vitória da Conquista é uma cidade estratégica, né? E dentro disso, nós estamos implementando a realização do hospital, que vai estar atendendo não somente Vitória da Conquista, mas toda a sua região. Nós pretendemos atender em torno aí de mais de 80 municípios. E uma vez que nós vamos estar atendendo pelo SUS e que, por forma de credenciamento junto ao governo do estado, nós estaremos à disposição para atender ao que nos foi encaminhado pelo estado da Bahia, né? Então, dessa forma, nós temos certeza que tanto na área de cirurgias eletivas gerais, como na área de cirurgias oftalmológicas, nós teremos condições de atender muito bem a toda a população da nossa região sudoeste. Ele me cernou a vontade de trazer para cá, para as pessoas carentes, um atendimento médico, atendimento oftalmológico, né? Principalmente na época existiam muitos idosos. E a gente conversou bastante e ele é muito resiliente e me convenceu a vir para cá. Então nós trouxemos toda a estrutura, na época foi até... E a hora que chegamos aqui para atender essa população, ele me trouxe jogou um balde de água fria em nós na época, inclusive, dizendo que a administração daquela época não permitiu que a gente usasse as estruturas do município. E aí o Dorinho, até com os olhos merejando, falou, doutor, e aí, o que nós vamos fazer? Eu falei, calma que nós vamos dar um jeito. E tudo começou aqui, nesse local. Usamos a casa do avô dele como o nosso ambulatório, onde nós fizemos toda a avaliação dos pacientes. E fizemos uma limpeza, uma higienização, água sanitária na casa do pai dele. E usamos o quarto do pai como centro cirúrgico. Então nós fizemos, na época, 60 cirurgias dentro do quarto do pai dele. E o ambulatório na casa do avô. Hoje estamos aí com Voluntários do Sertão, que é um dos maiores projetos do nosso país, conhecido nacionalmente e internacionalmente. Então, parabéns, Dorinho, pelo seu trabalho, pela sua perseverança, pelo seu comprometimento, homem de fibra. E agora o Dorinho está inaugurando um hospital em Vitória da Conquista, o Hospital Aguinaldo Pereira, uma homenagem ao seu irmão,
que infelizmente nos deixou precocemente, mas também tinha o mesmo perfil do Dorinho, de ajudar as pessoas mais carentes. E esse hospital, uma das especialidades será a oftalmologia, onde traremos tudo o que existe de mais moderno, tá, para o atendimento da população, como o próprio Dorinho disse. Tá? Na realidade, participar dos eventos do Voluntários do Sertão sempre foi para o Instituto Ressoar uma grande honra, porque está dentro da nossa missão, é o que a gente faz também ao longo dos 18 anos de existência do Instituto. E nesse momento agora que eles conseguiram fazer esse atendimento de forma permanente, não o Voluntários, mas com o apoio do Voluntários, em deixar esse hospital aqui em Vitória da Conquista, para que toda a população tenha acesso, isso para a gente é uma grande alegria. E eu queria parabenizar o Dorinho, que é o idealizador desse projeto, é uma pessoa que tem no seu DNA o voluntariado e a solidariedade, e dizer: Dorinho, parabéns. Parabéns para você, para toda a família Pereira, né? Durante o lançamento do Hospital Aguinaldo Pereira, estiveram presentes o governador do estado e a secretária estadual de saúde, que ressaltaram a importância da parceria com as entidades em busca de garantia de serviços para a população e oportunidades de ampliação e regionalização de saúde. Na ocasião, também foi anunciado que o governo está em processo de contratualização com a unidade para que, a partir de agosto, possa oferecer serviços oftalmológicos, cirurgias eletivas. Primeiro, dá parabéns a Dorinho. O companheiro é amigo pessoal, a gente não mistura as coisas. E Dorinho traz uma marca muito forte daquilo que nós estamos implementando na Bahia desde 2007, com Wagner, depois com Rui, que é chegar com a saúde cada vez mais perto das pessoas. Porque o sistema de saúde se fortalece. Nós temos o papel do governo federal, governo do estado, governo municipal e a rede de instituições sem fim lucrativos, as empresas, as OS. Então há toda uma rede que o estado pode muito, mas não pode tudo. É fundamental esses parceiros. E a solidariedade praticada pelo Sertão Solidário traz essa marca. A gente chega na ponta, tem algumas ações, a exemplo de tratamentos dos olhos, que depois de uma cirurgia, de uma limpeza nos olhos, a gente vê o brilho das pessoas em enxergar melhor, enxergar mais. E tudo isso está presente no nosso papel, nossa responsabilidade, mas o Dorinho carrega isso muito forte. E nós queremos continuar essa parceria até quando der. Um momento importante para a gente, hoje a gente trabalhando na pauta da ampliação e regionalização da saúde, quando a gente vê a possibilidade de hospitais privados com serviço credenciado para que a gente possa oferecer esse serviço à população, é muito gratificante. Isso é muito bom para a região sudoeste e também para o nosso trabalho de ampliação e regionalização da saúde. E a festa contou com a atração musical de Maria Cecília e Rodolfo. Olha, a gente fica ansioso, na verdade, para vir para a Bahia, ainda mais a Universidade de Dorinho, que é uma figura tão amada, tão querida, né, que faz bem para tanta gente. Para nós é uma honra estar aqui comemorando a vida dele. Então a gente está feliz de estar aqui nessa comemoração com o Dorinho. Vamos subir lá e fazer um showzão para a galera.